fazenda. Pintado pra capuchão, no bolo mais famoso, na terra na mão. Observe lá em cima. Quem tá chegando? Vaqueiro, ela da que vaca, representa vaqueiro, uma vaqueira. Vaqueiro, uma vaqueira representando na alegoria. Apresentação, aparição sensacional da nossa vaqueira. É bom, segura o laço no espaço, na proteção do rebanho. Que isso? Que isso? É promessa de vida. Viva meu pecado, o dono mais famoso na terra ou na base. Viva meu pecado, show. O dono mais famoso na terra ou na base. Viva meu pecado, show. Sei vaqueiro, ei vaqueiro. Vaqueiro da base, costa guerrida. Ei vaqueiro, ei vaqueiro. Vaqueiro da base, costa guerrida. No baseiro, ei. Remanzeiro. Vaqueiro da base, costa guerrido. Figura típica regional, senhores jurados. Item de número 15, alegoria. Item 16, e surge a bela vaqueira da fazenda, da fazenda. Oi, vem, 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 senhores jurados. A vaqueira da fazenda, que com seu charme, observe, observe, nação azul e branca, o espetáculo, o espetáculo caprichoso, que vai. Uma chegada sensacional da vaqueira, da vaqueira. Da vaqueira do boi caprichoso. E com a magia, com seu encanto, vem! Vem navegar, vem mergulhar, vem conhecer o meu bando bar. Observe, galera azul e branca, do boi caprichoso. Sou lendário na verdade, eu não bebo chapéu. Galera azul e branca, galera azul e branca, deve tá chegando, tá chegando, tá chegando ela. Vai navegar, buscar a cura, a sorte, o saber ancestral. Eu sou bandido, uma aparição sensacional. Eu fui no mundo, estandarte do vida que já me espera. Sou, sou caboclo, sou vencedor. Estandarte azul e branco aparece. Que isso? Que isso? Sou cachorro brasileiro, levita, levita. O carinho, o estandarte do caprichoso. Forte estandarte do caprichoso. Vem, vem, vem. A festa acabou lá do boi caprichoso. Vem navegar, vem mergulhar, vem conhecer. Porta estandarte, te convida pra brincar. A festa acabou lá do boi caprichoso. A cundeira, a cundeira, a cundeira. Uma chegada sensacional. Vem na cela, vem na cela. Vem! Ela vem chegando pra evolução. Ela vem chegando pra evolução. Pra fazer o luzeiro do meu rio. Pra navegar, buscar a cura, a sorte do saber ancestral. Eu sou bagado de apenas perdido na capela, parente de primeira. Eu, filho do mundo, sempre canto de guerreiro. De dúvida, me já me espera. Sou, sou caboclo, sou vencedor. Minha força renasce das cinzas. Vem trazida pelo Ipupiara. Sou caixa de bebê, vou deixar bebida. O caboclo das águas. Todo escura, remo, flecha, indo de espada e floresta. Sou caboclo.
e o caboclo. O irmão e o caboclo. O fato da vida se afasta. Olha a galera da arquibancada. Olha a galera da arquibancada. O imaginário te convida pra brincar. A festa acabou, tanto foi bem luxuoso. Vem navegar, vem mergulhar. Vem conhecer o meu banho no mar. O imaginário te convida pra brincar. A festa acabou, tá do bom e caprichoso. E tem de número 16, alegoria, o Ipupiara, o caboclo da Amazônia, o caboclo das águas. Aqui trazendo a nossa bela forte estandarte, Marcelo Marialva, Marcelo Marialva. Ela vem linda pra evolução. Vamos aplaudir, galera azul e branca. Ela vem pra sua evolução. Trazida pelo caboclo das águas. O Ipupiara. O Ipupiara. Uma alegoria sensacional. Uma alegoria espetacular. Espetacular. Ela vem. Observe a chegada da nossa guerreira do estandarte azulado, o furacão azul e branco, uma chegada espetacular, ousadia, ousada, brava, a bravura da nossa porta estandarte. Vem Marcela, vem Marcela. E tem de número 5, porta estandarte do caprichoso, ousada, ousada, guerreira, Marcela Marialva. Gira, mostra teu corpo. Essa é nossa guerreira. Sensuais movimentos de amor. O estandarte azul e branco. Falei da grande como viveu da joia. E no meio da rua do artista Marcoy Cardoso. Leve como a chuva e vou ver de como vem. O meu pensamento nesse momento é te amar. Me ajuda do meu corpo pra me sorrir. Eu vou comer com vinho de um vício. Observem, observem. Traz a força, traz a força. Traz a força do estandarte. Traz a estrela da festa. Vem com todo o amor. Estremece o pavilhão. Estremece o pavilhão, Marcelo. A batida do tambor que eu quero ver. Essa galera sabe me estremecer. Vem com o estandarte pro delírio da galera. O caprichoso é meu amor e esse eu vou querer viver. É na batida do tambor que eu quero ver. Forte estandarte corajosa. Forte estandarte ousada. O caprichoso é meu amor e esse eu vou quero viver. A guerreira do pavilhão azul e branco. Observem, observem o pavilhão. O pavilhão do caprichoso. Vem Marcela, vem Marcela. Vem Marcela Marialva. E vem de número 5. Olha da linda como viveu das manhãs. Olha da linda como a noite sensual. Leve como a chuva e como a noite como vem. Guerreira! Eu vou saber desse momento de amar. E a mistura do caboclo caprichoso. Branco, negro, índio, isso é festival. Observe a transformação do estandarte azul e branco. É da força. E no entalho do Marcoy Cardoso. Traz a estrela da festa. Vem com todo o amor. Estremece o pavilhão. Estremece o pavilhão, Marcela Marialva. Pra batida do tambor que eu quero ver. Essa galera sabe me estremecer. Vem com a estandarte pro delírio da galera. Já deixou ver meu amor e até morrer. Vem com a batida do tambor que eu quero ver. Vem com a estandarte pro delírio da galera. O caprichoso é meu amor e esse amor quero viver. Aí está a mais ousada do festival. Ela vem pra galera. Ela vem pra nossa galera. Daí a evolução da porta estandarte. Marcela Marialva. Emoção do início ao fim, né? A Marcela tava lá em cima. O estandarte dela flutuou.
né? Flutuou. Agora transformou aqui mais uma vez o estandarte. Ela teve um problema ali na descida. Agora, ela é conhecida como Furacão, né? Já desceu, já se recuperou e fez a sua evolução. E tem um negócio que eu achei muito legal, Socorrinha, foi a solidariedade do pessoal aqui, o apoio da torcida ali, da galera, no momento em que tudo isso aconteceu. A galera é muito importante nessa hora, porque eles recebem ela com tanta garra que eles passam essa garra pra ela. Eu com a Ludmilla estava conversando aqui que se isso acontecesse com a gente, acho que desmaiava ali na hora, né? É preciso muita estrutura emocional, né? Muita estrutura emocional. E ela é estreante, primeiro. Ela é estreante, muita estrutura emocional e esse apoio da galera. Porque eu acho que quando a pessoa tá preparada, acontece o que aconteceu com ela. Isso deu mais força. Você vê que ela pisou já, mostrando porque ela era o Furacão Azul. E hoje, na apresentação do contrário, ela vai mostrar que esse furacão chegou arrebentando tudo. Não sei o que aconteceu por lá, mas que destruiu algumas coisas, destruiu. Porque ela é o furacão. O Boi Bumbá Caprichoso já usa 1 hora e 33 minutos da sua apresentação. Aqui você acompanha todos os detalhes. Olha só, a